né? Caixa de direção ela mesma do Space Fox, né? Do Fox. Aí, ó. Observa que lá no final ela tem um rolamento e o rolamento tá estourado, né? Agora vamos substituir pro outro rolamento, ela tá vendo? Os macarrãozinhos. Os macarrãozinhos. Olha lá, ó. Tudo no lugar. Esse aqui é um rolamento novo, né? Vamos sacar aquele rolamento lá, né? E vamos colocar esse aqui, né? Esse aí é um dos principais motivos da direção ela travar, né?